some wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. Oi, meu povo! Como é que vocês estão, pessoal? Nós estamos aqui, como sempre, né, minha gente? Alegre, feliz, contente, graças a Deus. Hoje amanheceu um dia, minha gente, chuva na terra, né? Que maravilha, viu, gente? Olha, choveu à noite, choveu hoje. Vocês viram aí no início do vídeo que, olha, tá uma maravilha de Deus. Refrescou bastante aqui, né? Tava muito calor, minha gente. E eu, como sempre, já estou aqui, né, minha gente? Nos pés de matutão, né? Como sempre. Então, iniciando mais um videozinho pra vocês, pedi a vocês, com tanto carinho, minha gente, com tanto amor, se ainda não for inscrito, tem um nomezinho aqui, ó, inscreva-se aqui, vermelhinho aqui no ladinho do vídeo, clique nele, tem uma mãozinha assim pra cima, clique nela, deixe seu like, e se puder, um comentário pra Lu responder, tá certo? Então, vamos, minha gente, de mais um vídeo hoje, né, aqui com a gente, né, direto aqui da roça pra vocês, olha, minha gente, já tô aqui com a água no fogo, ela já tá fervendo, minha gente. Eu vou passar ela para trás, né? Vou botar a panela para cozinhar a nossa carne. Começar logo pela carne hoje, minha gente. É, carne bovina é, demora mais para ficar pronta, né, minha gente? Carne bovina é mais demorada para ela ficar pronta. Deixa eu trazer vocês para pertinho aqui de mim. Aqui, muito bem. Aí, minha gente, ó. Coloquei só coentro, cebolinha. E o meu temperinho, né, que já vem completo, com pimentão, com cebola, como vocês viram aí eu fazendo. Aí eu vou dar uma refogadinha na carne, como vocês sabem, porque eu gosto de refogar, né, minha gente? Só um pinguinho de nada, assim, ó. E olha, só pra refogar mesmo. Vocês sabem que eu gosto de refogar a carne antes de botar ela pra cozinhar, né? Vou colocar aqui. Acabei de cortar ela. E temperar. Tá bem temperadinha, viu, minha gente? Tem bastante osso também. Não, porque se essa chuvinha segurar e tiver bem friozinho, gostoso mais tarde, eu já aproveito esses ossos, já faço um sopinho, ó. Bem no grau pra nós jantar, né? Que a gente... Eu digo que dona de casa é assim, a gente... A gente já faz o almoço, minha gente. Se lembrando da janta, né? Eu acho que com vocês também é assim. Aqui é assim. Primeiro eu reclamava com mãe, eu dizia assim, misericórdia, mãe, a senhora tá fazendo almoço, ela tá pensando na janta, mas, olha, minha gente, dona de casa é assim. Hoje eu vou entender, porque hoje eu tô fazendo, né? Eu faço aí, hoje, eu sei que é verdade, a gente já faz o almoço pensando na janta. Ah, meu Deus do céu, viu? É isso, meu povo. É bem assim, né? Eu sei que com vocês também é assim. O lugarzinho. Eita, Jesus. Um pouquinho de cominho. E o sal não precisa, porque já tem o sal no tempero, né? Deixa eu pegar o pano para eu dar uma sacoalhada aqui. Eu gosto de mexer ela assim, ó. Tá vendo? Aí eu vou chacoalhando até ela refogar bastante pra poder eu colocar a água, já tá aqui fervendo. Aí quando eu colocar a água fervendo, minha gente, no instante pega pressão. Aí quando pega pressão, já sabe, né? 20, 30 minutos já tá a carne pronta. E o nosso almoço fica pronto. Faz cedo, né? Tá chacoalhando pra ela não queimar embaixo. Porque o fogo aqui é muito forte. Lírio já tá por aqui também, ó. Lírio acabou de chegar. Bom dia, Lirinha. Bom dia, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Comigo também, graças a Deus, né? Saúde, creio, né, Lirinha? Que todos estejam bem também com o meu estudo. Minha gente, Lírio hoje dormiu, viu, minha gente? Bem a Deus, viu, Lírio? Eu levantei hoje, pessoal. Foi até vergonha falar, viu? Eu fui dormir muito tarde essa noite assistindo o negócio da gente, do canal, né? A gente foi dormir mais de meia noite. Né, Lírio? É.
Minha gente livre, você comprou aqui, amigo, minhas amigas, né, assistindo, né? É. Eu assisto tudo que tem, eu assisto. Foi do canal, só é, minha sossega. Ah, minha gente, livre só sai daqui quando a gente assiste tudo, né, Lívia? É. Aí quando chega em casa, porque assim, a gente assiste os que a gente segue, os que a gente, né, é, acompanha. Mas quando chega em casa, tem os que Kekel acompanha também. E ela aprendeu a acompanhar por causa de Kekel. É. Né? Aí ela vai assistir mais Kekel também, vai dormir tarde. Hoje ela se acordou que hora, Lívia? Me acordei às 10h20. Umas 10h20, gente. Mas eu disse a ela, para que se acordar cedo? Tem que dormir mesmo, descansar, né? A idade delas, né, é que descansar mesmo. Não tem nada para fazer. Não tem porquê, né, minha gente, acordar cedo, né, minha gente? Aí eu já faço, já para ela não fazer. Porque se deixar, ela vai, hein? Teimosa demais, minha gente. Esse povo tem muito, eu não falo grosso, amor. Minha teimosa. Ah, tem uma aqui, gente. Eita. Aí, minha gente, aqui ó, já tá bom de colocar água. Já deu uma boa refogada, né? Deixa eu pegar aqui o canequinho. Deixa eu colocar aqui o canequinho. Essa formiga, ele tava assim, ó, até pra chover. Aqui atrás tava assim de formiga. Foi, essa minha gente. Formiga preta. Pegar com a xícara mesmo. Olha, a Lili já tá dizendo, bota mais que eu gosto de molho. Olha, minha gente, aqui tá, a carne tem que ser com molho, porque, olha, tem que o povo aqui gosta de molho, viu? O povo gosta de molho, molho com cuscuz, né, Lili? É. Pronto, gente, agora eu vou botar a pressão e vou deixar ela aí cozinhando, né? Deixar ela aqui cozinhando. E deixar a água fervendo aqui atrás, porque a água já serve pra o... as outras coisas depois, né? Aí eu vou dar um pause e depois eu volto, tá certo? Mostrando mais um pouquinho aqui do nosso dia na roça pra vocês. Mais um dia, né? Pronto, minha gente, a carne já tá aqui. Ela tá um barulhinho, minha gente, da panela. Mas não tem problema, não. Eu vou agora fazer aqui, preparar aqui um arrozinho bem diferentezinho pra nós hoje. Vou botar um pouquinho de óleo pra refogar, né, e fritar a carne. Pronto. Picadinho de carne de boi. Um pouquinho de picadinho de carne de boi. Deixa eu pegar ali a colher de pau. A carne já tá temperadinha, gente, com meu temperinho, né? Temperadinha com alho, cebola, né? Ó. Aí eu vou dar uma fritadinha agora nessa carne aqui, ó. Esse picadinho de carne. A lenha pra debaixo, gente, fica me queimando. Ó, eu vou dar uma fritadinha aqui agora e depois quando fritar aqui, eu mostro pra vocês como é que eu vou preparar esse nosso arroz. Olha aí, minha gente. Já tá fritando aqui, ó. A carne já está bem refogadinha. Tá começando a fritar, né? Fogo desse, minha gente, de baixo também, né? Fica aí. Começando a fritar aqui pra gente já. Eu vou deixar ela fritar mesmo pra fazer aquela bovinha, minha gente, pra ela fazer aquele queimadinho no fundo, pra ficar bem saboroso nosso arroz. Lembrando, meu povo, que eu cortei uma cebola dentro, tá? Ó, a cebola já tá bem murchinha também, ó. Cortei uma cebola, meu povo. Vou dar uma pegada aqui pra vocês verem. Bem de pertinho. Pronto. Olha só. Aí agora eu vou colocar o arroz. Vou fazer daquele arroz. É, fininho, aquele arroz branco, né? Que fica bem ligadinho, ó. Aquele arroz ligadinho. Que eu gosto muito desse arroz. Aí eu vou fazer dele. Se você quiser fazer também com carne moída, pode também. Frita a carne moída, né? E depois faz. E o fogo tá todo vapor, hein, Lili? Ah, o fogo tá daquele jeito, minha gente. Ó, minha gente, já deu uma refogada boa aqui, ó. Esse arroz, ó, o fundinho já tá marronzinho aqui, ó.
Aí agora, minha gente, eu vou pegar aqui, ó. Esse aqui foi feijão, o feijão carioca, que tinha aí um pouquinho de feijão carioca. Aí acrescentei um pouquinho de água, né, que deu pra cozinhar o feijão, o arroz. Aí vou colocar com feijão e tudo, minha gente, ó. Tipo um baiãozinho de dois, né? Tipo um baiãozinho de dois. Só que como tem pouco feijão, aí vai ficar mais arroz, né? Ó. Aí eu vou deixar cozinhar aqui, ó, junto com esse feijão. Ó, tá vendo, ó? Feijão e o arroz, ó. Deixa eu temperar aqui o sal. Que delícia, gente. Que sabor maravilhoso. Vou botar só uma pitadinha de sal de nada. Só uma pitadinha. Ó. Tá vendo? E vou deixar ele cozinhar. E vou deixar ele cozinhar, minha gente, aqui agora, ó. Mas tá um sabor, minha gente. Olha que delícia. Fica muito gostoso arroz assim. Eu gosto de fazer, porque eu já não gosto muito de feijão, né? Eu gosto de fazer assim, de vez em quando. Porque aí a gente já come o feijão e o arroz junto, né? Já é nosso baiãozinho de dois aqui, ó. Baiãozinho de dois na roça hoje, chovendo. Beleza, né, gente? Ó. Aí pronto, minha gente. Eu vou deixar cozinhar, né? Vou botar a tampinha só de leve assim, ó. Só pra ela ficar assim de bandinha. Porque se eu tampar mesmo, ela vai derramar. Tá certo? Prontinho, meu povo. É só esperar agora ficar pronto pra gente passar pra dentro, né, não? Então aí, minha gente. Aprontando aqui nosso arrozinho. Nosso baião de dois. Delicioso. Eu já tenho um vídeo aqui no canal, minha gente, fazendo um baião de dois. Agora eu fiz o baião de dois bem preparado, não foi, Liro? Foi. O Liro tá ali só sentadinha, minha gente, olha. É uma delícia mesmo. Não foi, Liro? Uma vez eu fiz, minha gente, mas ficou aí caprichado, viu? Aí, minha gente, eu sei que tem um vídeo aqui no canal, né? Que eu fiz um baião de dois uma vez. Fui bem preparado, com bem muita coisa, não foi, Liro? Bem recheado. Foi, ficou muito gostoso. Muito gostoso. Muito o de gostoso. Hoje eu sei que vai ficar delicioso também, porque tudo que vai é uma carninha bem refogadinha, tá no que, grau que ali. Que gostoso quando vai a charque, né? É, quando vai charque também, né? Fica um sabor muito agora bom. Agora tá faltando charque. É, mas eu tava sem charque, sem linguiça, aí eu só vou fazer só com a carne de boi hoje. Mas fica, ó, delicioso também, viu, gente? É como eu digo, né, Lirinha? Quem tem cão, caça com gato. É. A gente tem que se virar do que tem em casa, né, Lirinha? Ai. Pois é, minha gente. Vou deixar ficar pronto ali, depois nós voltamos, ó, mostrando tudo o resultado pra vocês. Pronto, minha gente. Nosso baião de dois já tá pronto aqui, ó. Tem que deixar ele bem cremosinho assim. Porque se deixar ele ficar muito duro, quando esfria fica muito duro, né, Lirinha? É. Tem que deixar ele assim, ó, minha gente. Que delícia, minha gente. Deixa eu botar ele aqui embaixo pra mostrar pra vocês. Tá muito quente, minha gente, como ficou. Olha que delícia. Ó. É muito saboroso, viu, gente? Esse arroz ligadinho assim, ó. Com feijão e uma carninha assim, ó. Tá delícia. Delícia, não tá, Lirinha? Muito gostoso, minha gente. Pode fazer, minha gente. Vocês vão ver que delícia. Ó. Baiãozinho de dois pronto, né? Aí aqui, ó. Fervi o feijão preto. Pode ser que Tonto não queira o baião de dois. E aqui tá a nossa carne de boi. Olha que delícia, minha gente. Olha. Como ficou saborosa. Tá só no jeito, viu, gente? Ó. Só no jeito, minha gente. Só no graxoeiro do graxoar. Delícia, né? Nem precisa de carne. Eu vou comer somente isso aqui, ó. É porque ele é feio, porque às vezes Tonto não gosta, minha gente, disso aqui não. Então Tonto gosta mais de feijão com farinha e carne. Mas hoje a gente vai ver. Se ele quiser, a carne ele come de doido com cuscuz. Já tá feito, né, Liro? Já, vai chamar ele. É, se não quiser, a carne deixa pra comer de noite com cuscuz. Pelo menos de noite já tá pronto, né, Lirinha? É. Isso aí, isso aí, pessoal. Pois é, minha gente, vou chamar eles ali pra gente almoçar. Né? Vou dar de tomar banho agora, porque o fogo tava muito quente. Aí depois machado mais eu tomo. Mas tá aí, é tudo tranquilo já, graças a Deus, né? Obrigado, Jesus. Pagando os pau de lenha. Tem que apagar os pau, senão queima tudinho. Gasta a lenha toda. Pau bom, deixa eu vou deixar queimar. Ontem eu cozinhei batata, mas os livros não querem batata, aí no meio tem que fazer um cuscuzinho pra comer com carne boi. Deixa eu chamar o menino ali. Olha, minha gente, que delícia, minha gente. Botei sempre, minha gente, uma carninha aqui de um lado, né? Olha,
Que delícia, minha gente, de baião de dois. Agora tá uma delícia, viu, meu povo? Muito delicioso. Pronto, minha gente, olha, o povo já tá por aqui na área. Kekel já tá no baião de dois. E aí, Kekel? Uma delícia. Chega aqui, uma cor diferente. Né, Kekel? Foi o que eu comi. Fizeram aqui um baião de dois. Feijão com arroz cozinhado, tudo misturado. Com carne. E com carne, lagar e carne dentro. Olha aí. Meu Deus. Lagar e carne dentro. Baião de dois. Eu tá gostoso, do céu? Eu vejo muito esse baião de dois, eu vejo um sertão. É, e o povo bota piqui dentro, né, Kel? É piqui. Mas o piqui eu não sei o que é não, minha gente. Você nem... é gostoso, né? Eu sei. Você gostou do feijão, porque eu vejo o povo falar muito nesse piqui. Esse povo do sertão gosta muito de botar... Eu nem conheço dentro, quem é. Dentro do feijão, né? O piqui, né? E eu acho que ele dá muito gosto no feijão. E na galinha também, o povo bota no Goiás, né? Em Goiás, o povo bota na galinha. Eu acho que ele dá muito gosto, viu, no feijão. Porque só que eu comi desse povo lá, no sertão, e tem uma coisa. É baião de dois... Ceará também, que é. E quando não é, é baião de dois é, com milho. Eu nunca comi baião de dois assim com milho. É feijão com milho. Com milho. E é, que é? Ah, não é. É baião de dois não, que é. É munguzá. Mungu, o munguzá, né? De lá é salgado. Ah, é. Pois é, que é. O munguzá de lá, que é. Do Ceará, que é. É salgado, que é. Do eu acho que é no sertão todo, né, que é. Que o munguzá é salgado. É. Eu tô até devendo esse munguzá salgado, que eu até falei que eu ia fazer uma vez. Até uma inscrita, tem uma inscrita que me perguntou. Tá devendo munguzá salgado. Mas eu vou fazer, minha gente. Se Deus quiser, um dia eu faço. É porque eu tenho medo de fazer e a gente não gostar. Porque eu nunca comi na vida. Tem munguzá de lá? É com linguiça, é igual a feijoada. É com feijoada, feijão, feijão, milho. Mas deve ser gostoso. Milho, dentro do milho é aquele milho de munguzá. É milho de munguzá. Deve ter badinjá. Mas tem um espanhol que faz só com milho mesmo, sem botar o feijão. Bota só o milho e é feito uma feijoada, só que no lugar do feijão, coloca o milho do munguzá, né? É. Já mas, pensou que a gente fizer aí e não gostar? Mas o cardápio de lá é mais assim. É tudo, bota mesmo quando eu feijoada. E bota né? Piqui. Agora, né, agora o milho, com milho também. Agora o milho é o cardápio mesmo da feijoada. Com tudo, ele bota tudo dentro. Então, bota o que quiser botar, orelha de porco, pé de porco, o que botar dentro. É o que botar dentro mesmo quando eu feijoada. É. Quer dizer, eu nunca comi não, né? E nunca também vi. Eu vejo assim. Quer ver, eu assisto aí esse canal aí desse povo aí do sertão, aí eu vejo. Ok, a mesma coisa é o piqui. O piqui diz que quem não comeu, que comer não gosta, não. Diz que tem que ter o costume de comer. E é. É. Também não sei. Não sei, eu nunca vi na minha vida. Eu nunca vi. Aqui não existe, não. É porque o piqui é o seguinte assim. Ele parece que com aquele... Um abacate. Não, aquele coco macaíba. É. Mas o pé é bem diferente já. É, mas agora ele é o coco macaíba todo. É o coco macaíba. Você abre ele, você pensa que é coisa, mas é uma bola que tem dentro. Uma bola. Né? E diz que tem espinho, pois, né? Diz que dentro parece que tem espinho, parece. Sei não. Na polpa dele, tem que tirar a polpinha dele. Acaba for comer ele, tem que comer devagarzinho, parte que tem a peça de uns espinhos, parece. Eu sei não, que é dessa história não, que é. É, parece que é. Diga aí, minha gente, no comentário como é. Eu não sei, mas parece eu não que sei é. Não, eu nunca vi na vida. Eu nunca vi não. E eu queria muito provar um dia, mas um dia a gente prova, que se Deus quiser, um dia a gente vai provar o pequi. Se Deus quiser, a gente um dia come. O Primo Luiz, um abraço aí pro Primo Luiz. Primo Luiz tá me devendo, ele disse que quando vier vai trazer pra mim experimentar. Foi, falou mesmo. Um abraço pro Primo Luiz, Kekel, que ele me cobrou um abraço, hein, Kekel. Foi. Um abraço aí para o Luiz aí. E ele tá me devendo o pequi. O nosso primo Luiz aí, um abraço aí pra ele aí. E também pra família dele aí, que assiste nosso vídeo, né? Eu tenho certeza que a família dele assiste nosso vídeo, né? E nesse momento tem um cabaí que quer esconder meu prato. Mas é oi lá e oi cá. É. Né? Aí pronto, aí o que eu tô dizendo. Um abraço para toda essa família aí. E também para a nossa família aí, para todos eles aí dos inscritos aí também. Eu mando uns abraços também. Não é só para minha família, não. Vocês também são minha família. Vocês aí, pessoal, que estão olhando para mim aí, é você mesmo. Vocês são a nossa família, viu? Vocês estão tudo nota 10. E não esqueça aquele dedinho de ouro, viu? Não esqueça. O dedinho de vocês é dedinho de ouro. Viu? Para os que tem lua subir mais, que eu também ia subir mais um pouquinho, a gente mostra mais coisa, né? Vai mostrando mais coisa. É olha, hoje foi mais diferente a comida. Hoje foi baião 2. Amanhã vai ser hoje baião 3. Baião 2. Hoje vai ser baião 3. E assim continua, pessoal. Ou seja, aí, senhor Vata aí está entrando também agora também. Agora aqui no.
que não viu, corte do vídeo da gente passado, né? Que tem tudo isso passado aí, né? É. Que for passando, eles vão ver até o final, né? Tem também, muito vídeo bom, né, que é, também eu mando também uns abraços para eles também, que estão entrando agora, né? Que são os nossos inscritos da Lu. Da Lu de quê? Do Pernambuco, pessoal. Você quiser ver coisinha assim da roça, você sabe que a comida da gente assim, é uma comidinha assim, é uma comidinha normal, né? Comidinha caseira, simples. Comidinha caseira, que é da roça. Tudo que é da roça, pessoal, é bom demais. Você sabe, né, que da roça tem tudo na vida, né? Tem laranja, tem manga, tem laranja, tem manga, tem abacaxi, okay, tem tudo, né? O que eu? Tonton tá pensando no balaio de manga aqui, olha. O Tonton hoje... Tô pensando, sabe em quê? É que a Leira amanhã não vai estar aqui e a casa vai estar meia triste. Vai ficar meia triste. Não vai estar Lenira, não vai estar ele, vai sair, a casa vai ficar triste. Eu vou comer escondidinho. E eu vou ficar em casa, quer que você comer? Quer, eu não gosto de comer só, quer que eu só como quando a gente chega. Só comer quando a gente chegar. Minha gente, amanhã eu vou levar a Leira pra fazer o exame dela, se Deus quiser, né, Leira? Aí Tonton já começa a ficar triste desde hoje. Mas a gente já deixa, gente, o almoço tudo prontinho, sai, é. Fica o almoço prontinho. Não é que nem a gente comer junto. É. A gente come sem gosto. Olha, gente. Bom é comer junto. Sem gosto. Olha, eu vim pra aqui comer, eu pensei que não ia comer, não, rapaz. Mas quando eu entrei no Baião 2, mas sabe o que é bom? Entrei com gosto de gás e tô até repetindo. Não, eu quero comer a mão. É? Repete. Eu não vou repetir porque eu acho que eu não sou de repetir, mas é que a comida tá boa, tá. E Tonton, gostou, Tonton? É boa, né, mas... Gostou, mas não quero comer um dia. Eita, comeu uma banda, uma jaca, Tonton. Quero pipi pra aí, gente. Uma banda, e comeu uma jaca inteira. Olha a jaca que ele comeu já hoje. Foi mesmo, Tonton? Eu pensei que ele não ia nem almoçar hoje. Comeu uma banda, uma jaca. Aí ele comeu um prato de baião de dois. Mas o cabo é bom de barriga. O cabo é bom de boca. Olha o buchinho como tá. O cabo é bom de boca e bom de barriga. Tá raiz explodindo. Olha o bucho ali. Tinha comido duas mangas. Aí Leira falou assim, aí Leira falou assim pra Tonton, Tonton, tu não vai aguentar mais esse prato. Aí Tonton disse, rapaz, me dê e sai de perto. Foi, Tonton? Me dê pra cá e sai de perto. Rapaz. Pois é, minha gente. Então, pois é. Pessoal, é estranho. Tô deixando também os meus abraços. Manga, uma banda de uma jaca. E você também... falar que amanhã nós vamos estar aqui pra fazer o vídeo da gente ou não? Porque a gente vai sair amanhã, né, Lu? Mas se der, a gente grava, né, Lili? Por lá, né? A gente grava por lá pra vocês verem, né? Isso. E já um abraço. Não esqueça de deixar aquele like pra fortalecer o canal da Lu, viu? Tá bom, gente. Tá aí. Um abraço. Isso aí, também. A gente não pode também. A gente também não pode também te esquecer de quem? De seu Benício, né? Seu Benício escuta muito o canal da gente, né? Aí vê a gente aí, vê os almocinhos da gente aqui, né? Então. Dia a dia. Todo dia ele deixa um comentário, que é que eu... Ele deixa, é? Por isso agora não lembrei de quem? De seu Benício. E ele deixa, ele diz que é pra deixar um abraço bem abraçado. Pois é, seu Benício, um abraço pra você, olha. Bem abraçado, daquele, né, que eu... Bem abraçado mesmo, aí. Daquele da gente passar uns 10 minutos agarrado. Viu, seu ministro? Você aqui, seu ministro, é nota 10. Você pra gente sair de você aqui também, não? Tanto de você, como os outros também. Do jeito que eu falo com você também, eu falo com os outros também. Certo? Porque é abraçado por nós também. Todos eles, da Lua aí. Né? A gente sim, toma abraçado. É porque assim, né, Kel? Não tem muito comentário, porque a maioria das pessoas assiste pela TV. Ainda tem como comentar, né? Entendi. Agora os que assistem pelo celular e deixam um comentáriozinho, mas a maioria assiste pela TV. Aí não tem como. Não tem como deixar. Como deixar o comentário. Mas é um abraço pra todos vocês, minha gente, que estão aí assistindo, né? Isso aí é verdade. Em geral, né? É. Tanto isso que assiste no celular, como isso assiste com televisão, né? É feito que você tá dizendo. Quem assiste no celular. Ele deixa, aplica o like. Deixa o comentário. E deixa, né? Já não tem como, não. Não tem como, né? O like é aplicado por ela mesmo lá. Porque na hora que abrir lá, já é aplicado por ela lá, né? E o celular já é mais fácil. Pois isso que eu digo. Vocês são tudo nota 10. Vocês fazem parte da nossa família, pessoal. Todos eles que vocês estão compreendendo, quer dizer, vendo a gente, vocês têm parte da nossa família. Por causa que não tivesse parte, vocês não entravam e não tava com a gente. Mas quando chega a horinha, vocês correm para assistir o canal da Lu. Pois é isso aí, pessoal. Seja abraçado por quem? Por o Kekel. Minha gente. Fiquem com Deus, né? E até o próximo vídeo, né, Kekel? Kekel, hoje é finalizar o vídeo, minha gente. E vou terminar o meu comendo
O baião? Doi, pessoal. Depois diga até o próximo vídeo, diga. Até posto o vídeo. Se Deus quiser, né? Se Deus quiser, que amanhã eu acho que tem mais. E quem tá falando? Que tá falando é o Quequel e a Lu do Pernambuco, né? Toma aqui tudo juntinho. Que tá falando é o Quequel e a Lu do Pernambuco, né?